E aí, pessoal, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Bom, é o seguinte, o Fiuk alfinetando o Rodolfo. E o Rodolfo só ouvindo o que o Fiuk tinha que falar. Eu tô com raiva do Fiuk, me desculpa falar, mas eu tô bastante raiva do Fiuk, do Gilberto, da Sara. Esse pessoal aí caiu bastante no descrédito aí. Mas vamos reagir a esse cara falando do Rodolfo. O Rodolfo conseguiu subir no meu patamar bastante desde quando ele saiu daquele paredão. Vamos ver. Com você, tipo. Pra mim é muito tranquilo quando alguém não gosta de uma piada ou de uma coisa, eu logo entendo e continuo brincando com outras coisas, mas entendo também que nem todo mundo é igual. Me respeito seu posicionamento, acho uma pena que eu goste de você, mas entendo que cada um é de um jeito. Fiuk gosta de ressuscitar assunto que já morreu, né? O cara já foi pro paredão por causa disso, já voltou, e o Fiuk vai ficar clipando esse negócio pra cima do cara, ficar. Ai, não sei o quê. Ah, Fiuk, por favor, dê paciência pro maluco, mano. O maluco tá preocupado com outras coisas, ele pode estar indo pro paredão hoje. E você fica enchendo o saco do maluco, mano. Vai procurar. Se fosse eu ia falar, o Fiuk, na moral, na paz mesmo. Tô a fim de conversar, não. Vai procurar o que fazer. Na moral mesmo, Fiuk, vai procurar o que fazer. Vai procurar alguma menina aí pra você se mexer no edredom. Gente, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like e a gente volta mais tarde com mais vídeo. Tamo junto.